gente está aqui nesse momento fazendo isso, fazendo essa visita, dando um olhar, tendo uma percepção do que já está acontecendo. Tem várias iniciativas aqui acontecendo, né? E o objetivo é a gente trabalhar o fortalecimento dessas iniciativas e trabalhar também a formatação de novos produtos, tá? Estou aqui juntamente com a Secretaria de Turismo do Estado, adjunta, né, da SEDEC, a Secretaria Adjunta de Turismo, e o objetivo é a gente fazer um trabalho conjunto em Impaer, SEDTUR, né, junto com a Prefeitura Municipal, com a Secretaria Municipal de Turismo, e trabalhando um projeto que a gente está vendo aqui, uma concepção de um turismo periurbano, né, bem próximo de Alta Floresta, a gente apresentar opções aqui, não só de lazer para a população de Alta Floresta, mas para a comunidade do entorno, para os municípios do entorno. Eu já tinha vindo aqui em Alta Floresta, mas nunca tinha andado nesse perímetro próximo, perímetro rural, mas bem próximo da cidade. Fiquei muito impressionado com o que o município tem a oferecer. Tá? Quando a gente vem, a gente acaba se restringindo aos atrativos já existentes ou dentro do perímetro urbano e esquece um pouquinho esse ambiente rural que está próximo, e a gente se encantou com isso e observa um potencial muito grande. Quando a gente trata da atividade turística, a gente precisa inventar, criar histórias, e é isso que o turista quer. Cada dia, eu acho que o turismo de experiência ele tá evoluindo e as pessoas elas estão buscando isso. O clima da cidade grande, ele dá essa pressão nas pessoas para que ela busque esse ambiente rural, e aqui tem tudo para poder ter esse produto formatado da melhor maneira possível. Estamos aqui hoje na zona rural do município de Alta Floresta para fazer um levantamento de potenciais locais para visitações turísticas. A ação é institucional, em parceria com a Impaer e também a Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Estado de Mato Grosso, onde veio um técnico também para nos auxiliar nesse levantamento. Faremos uma série de visitas e também deixamos espaço aberto para aqueles que queiram desenvolver atividades, tendo como foco o turismo no meio rural. Estamos à disposição para poder estar fazendo orientação técnica, né, e assessorar, apoiar nesse tipo de atividade em nosso município.